Vereadores de Manaus já estão de olho no recesso parlamentar de dezembro, mas enquanto ele não chega, no plenário da Câmara, a violência contra a mulher ganhou destaque. No plenário, mulheres que já presenciaram muita violência. Muitos palavrões, assim, essas coisas que, coisas que mais machucam uma mulher, né? Às vezes o marido não é só bater. Mas o que na que é mulher, violência? Mas a violência não é apenas palavras machucam. Na campanha nacional de combate à violência contra a mulher, a presidente do Conselho Estadual dos Direitos das Mulheres apresentou dados alarmantes. O Brasil é o sétimo colocado na pesquisa em casos de violência com a mulher. Manaus é a terceira capital do país mais violenta contra a mulher, terceira. No Amazonas, o número de mulheres agredidas resultou em 4.500 inquéritos. Outros 7 mil já estão na vara especializada em violência contra a mulher. As estatísticas apontam que a cada 4 mulheres no mundo, uma foi ou será vítima de violência. A cada 5 minutos no Brasil, uma mulher está sendo violentada. Portanto, nós precisamos discutir o problema da violência, que não é só a violência física. Nós temos a violência psicológica, nós temos a violência patrimonial, nós temos a violência sexual. Portanto, as mulheres passam a ser vítimas. Mas este não foi o único assunto na Câmara. O final do ano se aproxima e os vereadores precisam apressar os trabalhos aqui na casa. É que no dia 26 eles entram em recesso, mas alguns assuntos ainda estão pendentes. Projetos que vai ter impacto na gestão que vem e também os projetos vinculados ao orçamento. Isso é o principal, porque nós temos prazo também constitucional. Então são coisas que não pode deixar de ser debatido. Enquanto isso, a CPI da água... Tem que ser até antes do recesso e, segundo a previsão, na próxima semana está sendo votado e na parte da Câmara. A Câmara cumpre o seu papel, a sua função, sua responsabilidade, agora é o Ministério Público. E depois de 90 dias afastado por causa da campanha, o vice-prefeito eleito Issa Abraão voltou hoje à Câmara e já falou sobre outra eleição, a da presidência da Casa. Acredito que a iniciativa do prefeito Arthur é sim de que o seu partido, o PSDB, de forma natural, chegue à presidência da Casa. Mas isso não é nenhuma imposição, não é algo que vai ser colocado de cima para baixo. Os vereadores terão a independência e terão a maneira mais democrática de optar quem irão eleger. A criminalidade diminuiu na Zona Leste de Manaus em 19% desde a implantação do Ronda nos bairros. Pelo menos é o que dizem os números divulgados hoje pela Secretaria de Segurança Pública. Desde julho deste ano, quando o Ronda nos bairros foi implantado na Zona Leste, os homicídios reduziram em 19%, roubos em 30% e os casos de furtos foram os que menos diminuíram, apenas 6%. O furto é o roubo. É sem violência, digamos assim. Nós temos o roubo quando há uso de violência e o furto quando a pessoa se aproveita momentaneamente de um descuido de alguém. E esse período de final de ano, de Natal, é comum que esse tipo de crime aumente. Antes, 150 PMs atuavam na área. Agora são 400. A próxima etapa do programa deve ser lançada em dezembro, na Zona Sul. Aquela área mais ligada ao centro, onde a gente ainda encontra ocorrências de roubo, de furto, né? E isso com certeza vai diminuir quando estiver implantado o programa Ronda no Bairro. Nesta quarta-feira, mais de 100 policiais militares foram homenageados pelo bom desempenho nos últimos 4 meses. O tradicional concerto de Natal realizado no Largo de São Sebastião terá novidades este ano. Uma empresa que faz os espetáculos da Disney vai produzir o evento. A roupa dos três reis magos já está pronta. O espetáculo promete muitas novidades e este ano vai contar com a parceria de uma empresa que realiza espetáculos na Disney. Uma forma diferente de contar a história conhecida há 2000 anos e pouco. Uma forma diferente de produzir, um aprendizado enriquecedor para a produção amazonense. Uma experiência importantíssima com os maiores produtores de entretenimento do mundo. E, sem dúvida, um espetáculo que vai marcar e que vai gerar um DVD. Nós vamos ter um DVD que vai ser depois colocado à disposição da população. 5 milhões de reais foram investidos pelo governo do estado para a apresentação e 1,5 milhão de uma empresa de bebida. 4 mil artistas estão envolvidos na apresentação com o tema Glorioso. A expectativa de público é de 90 mil pessoas. Nós vamos ter 18 telões. Todo o esquema, inclusive telões com LED,
cadeiras na Eduardo Ribeiro, Zé Clemente, Largo de São Sebastião, Costa Azevedo, 10 de julho, como já foi feito ano passado. A programação para este ano começa neste sábado com a cantata de Natal no Teatro Amazonas, às 7 horas da noite. E domingo tem a chegada do Papai Noel, às 7 horas da noite, na Praça do Congresso. Daqui a pouco, a Polícia Federal de São Paulo encontra 100 quilos de cocaína em carregamento de polpas de frutas que saiu de Manaus com destino à Bélgica. E ainda, mais de 6 mil empregos vão ser gerados nas lojas do centro de Manaus neste fim de ano. A gente volta já.